da xerequinha. Os pitbull de raça vem da xerequinha. Os pitbull de raça é pirocada, pirocada na xereca, tá na então, vem da xerequinha. Então, rapaziada, mais um vídeo se encerrando aí. Espero que vocês tenham gostado aí. O evento foi top, foi cansativo também. Todo suando aqui. Deu trabalho para gravar o vídeo para vocês. Mas é isso. Chegamos aqui em Anápolis. Somos estáveis, graças a Deus. Corsinha só deu um pequeno probleminha na tampa, devido a um grande problema aí chamado grave, né? Você tá doido. 4 painerzinhos acabando com o carro aí. Mas é isso então, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Siga nossas redes sociais aí. Vão estar todas na descrição do vídeo. E é isso. Falou!